Deitadinho aqui, né? Minha mãe que conta, vendo o meu avô na cadeira de balanço, todo mundo tocando piano, né? O Wagner deitava aqui para ficar vendo o movimento, que certamente era muito calmo naquele tempo. Sempre deitadinho aqui, chegava a cair porque dormia. E ele era tão distraidinho que logo aqui na casa já chegou a ser atropelado por uma carroça. Eu lembro que, quando era menino, tinha alguns professores de música que vieram do Rio, de São Paulo, resolveram morar aqui. Minha família toda de música veio do leste europeu, da Itália, se alojou aqui. Né? Os Schiavons também são músicos. Né? Várias tendências de música vieram e ficaram por aqui. O Milton nasceu no Rio e veio parar aqui. Né? Então é uma conjunção de pessoas musicais que vieram para cá, então isso proliferou, né? Se tornou um centro de criação de grandes músicos, grandes talentos. Eu acho que foi uma conjunção que as pessoas que gostavam de música vinham para cá, né? Eu não tenho uma explicação maior do que isso. Todo mundo que gostava de fazer boa música vinha para Três Pontas, não sei nem se é para o sul de Minas. Wagner, deixa o funk passar. Eu já tive um carrão desse aí. O filho dele era bundão. Então... Engraçado, meu avô veio pra cá em 1800 e final desse século. Com aquele monte de italiano que veio pro Brasil, né? Todo mundo conhece essa história muito bem. E aqui ele começou a vida dele, fazendeiro. Chegou a ter inúmeros imóveis na cidade, fazendas. Eu sei que quando ele morreu com 92 anos, esse patrimônio todo tinha ido embora porque ele não conseguia administrar isso sozinho, porque os filhos só se dedicavam à música, todos os 10. A família ouvia música o tempo todo, principalmente os clássicos europeus do... as cantigas italianas, os clássicos europeus do leste europeu. E eu adorava aquilo. Meus primos, os vizinhos, primos, tios, todos tocavam. E eu não podia deixar de tocar também, né? Os grupos da família que saíam por excursões pelas cidades vizinhas, eu ia junto. E, então eu me tornei músico assim que eu nasci. O Wagner é assim. Ele não gosta de olhar na música. Ele fecha a mãozinha e procura com o dedinho
A hora que o ouvido aceita a nota, aí ele abre a mãozinha e toca. Então, eu muitas vezes, eu tinha que pôr a mão no queixo dele, para ele poder ficar olhando a partitura. Porque eu falava, Wagner, se você tocar só de ouvido, não vai te dar futuro. Majestosa. Eu tenho uma música que chama Igreja Majestosa. Os Cafezais Sem Fim é a Igreja Majestosa. Quando eu conheci o Wagner, aí praticamente entrei para a família dele também, ele para a minha. O Bituca morava muito próximo de nós e o pai dele adotivo era colega do meu pai de banco, eles eram funcionários de banco. E o Wagner, desde pequenininho, né, já tocando, e ele ficava encantado, sem conhecer o Milton ainda, ele ficava encantado vendo o Bituca sempre na porta da casa dele, pequenininho, tocando gaita e uma sanfoninha que ele tem até hoje junto. E o Wagner olhava aquilo e achava aquilo muito interessante, né, que ele fazia uma coisa já muito diferente. O Milton foi uma das causas que eu parei de cantar, né? Eu era, inclusive, o cantor da família, cantor, era eu. Hein? Cantava aquelas áreas de ópera toda, cantava os boleros, cantava aquelas coisas todas, né? Música cigana, né? E quando eu me meti com o Milton, aí eu vi, poxa, eu não posso cantar esse cara. Eu não posso cantar, porque eu descobri que existia realmente uma coisa que eu não sabia do canto, né? Que era aquilo ali, eu não sabia cantar daquele jeito. Eu falei, então tem que dar o melhor de mim. Melhor de mim é o quê? Eu sou o arranjador, o músico, o instrumentista. Né? Wagner é um companheiro de toda a vida. A gente começou a tocar juntos, eu devia ter uns 13 anos, ele devia ter 11, uma coisa assim. E depois fomos tocar em boate, eu com 14 e ele com 12. E foi uma coisa muito interessante porque quem nos apresentou foi um amigo nosso chamado Dida, que apareceu com ele lá na... onde eu ensaiava com um grupo vocal e apareceu com o Wagner. E o Wagner apareceu com o acordeon e falou que estava ali para me emprestar o acordeon e tal. Eu falei, não quero saber desse acordeon não, que é da tua mãe e eu sei quanto que ela é brava. E aí acabou o ensaio, não sei o que tal coisa. Eu falei com o Dido, não... não dá assim não, tal, tal.
Aí o Dida falou assim, olha, não desgruda desse rapaz não, que ele é muito gente fina, ele é diferente de todo mundo que a gente conhece aqui em Três Pontas e tudo. E eu acho que vocês vão ser amigos para sempre. Se você quiser, eu danço com você no pó da estrada. Pó, poeira, ventania, se você soltar um pena... Eu cheguei um pouco adiantado lá em Belo Horizonte, antes do Wagner. Depois ele foi para lá e a gente começou a tocar, fizemos um trio, que é o Berimbau Trio, que era eu, ele e o Paulinho. Paulinho Batera, né? E foi uma coisa interessante, porque eu estava na pensão onde eu morava, o Wagner chegou lá uma tarde e falou, Bituca, nós arrumei um emprego pra gente. Nós vamos tocar lá no Berimbau. Falei, pô, que barato. Ele falou, pois é, mas só que você vai tocar contrabaixo. Aí eu falei, como? Eu nunca peguei um contrabaixo na minha vida. Ele falou, mas você vai ter que dar um jeito, porque senão nós vamos perder o emprego. A gente viajava muito, depois ele mudou para Alfenas, fez um grupo lá chamado W's Boys, que todo mundo, começava com W, o nome do pessoal de lá. Aí o Wagner falou de mim, aí me chamou, eu fui, e aí entrei pro W's. Eu falei, pô, mas como é que vai ser? Não tem W no meu nome, não. Aí eu lembrava que o M, se você virasse a cabeça para baixo, dava um W. Então, ah, que tal o Wilton? E tal. E era aquela confusão, gente. É só palhaçada, né? Mas para mim o principal era chegar e realmente chegar num centro grande e conseguir um emprego. Num lugar, tocar num lugar. E eu lembro que eu fui pro Rio, né? Fugido. A gente foi gravar também um disco do Pacífico Mascarenhas, um quarteto vocal, quarteto sambacana, fomos pro Rio gravar. E eu fiquei encantado com o Rio, né? E eu já tinha um plano mesmo de fugir para ali de alguma maneira. E como a gente foi gravar esse disco, eu me escondi, todo mundo voltou, eu fiquei no Rio. E nunca mais voltei para Minas. Isso foi em 65? Isso no Rio 65. Mas você se escondeu como? Você está falando que escondeu mesmo? Me escondi. Quer dizer, Wagner, está na hora de ir embora, vamos perder o ônibus. Quer dizer, Wagner, eu tinha que ir, foram. Milton. Né? O Milton, inclusive. Você Milton ficou foi. Sozinho, mas fiquei você sozinho. Tinha casa para ficar? Não, nada. Não conhecia nenhuma pessoa no Rio. Mas tava... Banquinho de jardim e tudo. Pá, que negócio, forrava com jornal, mesmo? É. Quanto e tempo até. Ficou... Não, mas aí rapidamente eu já fui para as portas de boate. Eu fiquei, tinha na minha bolsa, eu tive o cuidado de levar um smoking. Aquele smoking pegando siri. Tá, com a gravatinha borboleta, com a faixa aqui, tava dentro do meu saquinho, já tinha planos, né? Ele escrevia para minha mãe contando que ele tinha encontrado uma boa forma de trabalhar, que era ficar sentado na rua, ao lado das boates, né, das casas de show no Rio, torcendo para falhar o pianista, porque aí ele tinha oportunidade de mostrar o trabalho dele. Com sol e chuva, você sonhava. O Clube da Esquina, na realidade, é uma coisa que nasceu espontaneamente da amizade e da música. Quer dizer, em torno de amigos que adoravam e que se gostavam e que faziam uma música que é nova, jovem, cheia de energia. Quer dizer, as coisas foram acontecendo naturalmente e acabou no disco. O disco ficou sendo uma marca. E a imprensa começou a chamar do pessoal do Clube da Esquina. A gente fez a obra, a gente fez as músicas, cantou o que era os nossos anseios, nossos sonhos, que coincidiam com os anseios e sonhos do pessoal da nossa geração.
no Brasil e no mundo, né? Cinema, a minha é do Bituca, a gente não perdia um filme, né? E aqui tinha o Cinemascope. Era a única cidade da região que tinha Cinemascope, aquela tela panorama, Technicolor, com som estéreo, estereofônico. E aquele som de cinema, daqueles grandes autores de trilha, né, da década de 50, aquilo, eu falei, o cinema não é só a história, o cinema tem a música também, os musicais americanos. Né? Isso foi aí que entrou a música de cinema na minha vida. E depois eu prossegui gostando disso. Inclusive eu componho, minha composição é mais sobre temas bolados por mim do que sobre apenas canção. Eu não sou muito bom para fazer canção, eu sou bom para fazer tema. Porque eu penso numa cena e faço música para aquele tema que eu estou pensando. Em 1984 coincidiu com os 20 anos do golpe de 64, foi um marco, as pessoas de saco cheio da ditadura, querendo democracia, comemorando os 20 anos de luta contra a ditadura, vendo um filme sobre a história do presidente deposto. O último presidente civil, até aquela época só tinha militar, e o único presidente da história do Brasil que morreu no exílio. Então as pessoas foram ver esse filme. Esse momento coincidiu também com o momento da luta pelas diretas já. Então o filme virou a canção da rebeldia. E ela é muito linda, o coração de toda a música é muito linda. Ela foi feita para o filme, foi no filme assim. O Milton viu o filme, assistiu o filme, adorou a música, falou, posso botar a letra? Falei, à vontade. E a música chamava Tema de Jango. Eu encostei assim na cadeira e olhei para cima, tinha um vaso de uma planta que eram vários corações, geralmente de dois em dois, que faziam mais de 1.000 corações. E o nome da planta era Coração de Estudante. Aí tudo ao mesmo tempo tinha que ser, né? Naquele momento participou efetivamente da campanha das diretas já, que era um movimento que estava, acho que estava o Brasil todo nele. E a música realmente foi cantada naquele projeto todo. Agora, o que me dói é que depois, ainda mais eu que sou petista, ela se tornou o hino da Nova República. Eu não me propus a fazer nada para a Nova República, pelo contrário, repudio a Nova República completamente. A música tocou 2, 3 anos seguidos, assim, com das diretas na Nova República. Morte do Tancredo, não sei o quê. Tudo que a escola que tinha convite lá em casa. Formatura da turma tal, vai ser tocada a música Coração de Estudante e tal, aquele menino cantando de mão dada. Qualquer causa que tinha, os caras davam a mão e cantavam Coração de Estudante. Falei, porra, pelo amor de Deus. E até cheguei a ter rejeição pela música. Eu, compositor da música, aquele filho renegado, né? Mas com o tempo eu falei, que bobagem é essa? A música é minha, que eu posso fazer? Ninguém, eu não sou culpado de nada, né? Então, de vez em quando eu procuro resgatar ela. E é aquele negócio, a nossa história é toda assim. A gente não sabia para onde que a gente ia, mas sabia. E a gente chegava nos lugares, tocava, o pessoal ficava achando lindo demais aquilo. Como é que vocês descobriram isso, descobriram aquilo?
Mas foi por causa da dificuldade que a gente tinha, que a gente conseguiu criar outras coisas. Espalhar.